Hoje eu vou mostrar para vocês o Lilong L705 tocando nas caixas de som do Panasonic AK15. Então bora pro vídeo! Fala pessoal, beleza? Como que vocês estão? Tô de boa e você? Se você está de boa, deixa aqui nos comentários hashtag estou de boa. Bom, pra quem não me conhece, meu nome é Kevin, aqui do canal Kevin BRK. E se você é novo aqui no canal, assista aí os vídeos, assista esse daqui, depois desse daqui vá para outros vídeos, tem imensos vídeos de som aqui no meu canal. Para quem não sabe, eu tenho esse amplificador aqui de som ambiente da Lilong, Panasonic AK15, DX9, que é o clássico aqui do canal, além do RG222, eu tenho vários aparelhos. Então, segue aqui o canal, né, para assistir os vídeos mais recentes, os mais antigos, que vocês vão ver a bolada de aparelho que tem aqui para vocês. Bom, ele vai estar tocando aqui no Bluetooth. Basicamente, tá vindo o som aqui do meu iPad, volume máximo, tá? Ó. A luminosidade dele não tá muito alta porque ele tá carregando. Aqui vai estar rodando uma música, acho que do último vídeo. Do último vídeo que eu gravei. E aqui, ó, passa caminhão. Aí, agora que o caminhão passou, agudo, máximo, tá? Grave, que é o bass, eu não vou deixar no máximo, eu vou deixar em 75%, porque esses alto-falantes aqui, ó, eles são bem sensíveis, ó. É bem macio esse alto-falante, vocês não tem noção. Lembrando, esse tweeter aqui, ele não tá funcionando. Ele funciona, só que aí você tem que ficar segurando ele por causa da bobina. Ou seja, não vai estar tocando esse tweeter. Só esse woofer, esse daqui funciona, tá? Ligação aqui, essas caixas de som tem 6 ohms, mínima do amplificador 4 ohms, tá perdendo aí uns 5% de potência, 10% no máximo, ó. Tá ligado aqui no padrão, a caixa da direita e a caixa da esquerda. Aqui, cadê? Onde que fica os ohms? Ali, ó. Ali, 4 a 16 ohms. Ele não vai estar no auxiliar, tá? Tocando aqui pelo cabo de tomada, não vai. Ele tá lá no transformador, não vai estar tocando aqui pela entrada 12 volts. No modo que eu digo, entrada de energia. Tá ligado aqui, ó, a tomada do mini amplificador. O Panasonic tá ligado, mas ele tá em standby, ó. O volume dele não tá influenciando nada aqui. Bom, vamos lá. Volume dele no máximo eu vou chegar aqui nesse nível por conta das caixas, para não ter muita distorção. Mas eu já fiz um teste de 2 segundos aqui e tocou até bem. É a primeira vez que eu tô ligando esse amplificador nessas caixas. Vocês vão falar, nossa, que mentira. Mas se vocês procurarem aqui no canal, nunca teve. É a primeira vez que eu trago esse aparelho depois que eu consegui esse conjunto aqui. Bom, vamos lá, dá o play. Usem fones de ouvido. Tá na metade.
galera, vocês viram aí? Esse bichinho aqui toca. Diz a fabricante que ele tem 120 watts RMS por canal. 120 RMS ao total, 60 por canal. Essas caixas aqui, se eu não me engane, acho que marca a potência aqui delas. Elas têm 100 watts de potência, no máximo. Geralmente 50 watts. Ou seja, tá tocando aqui dentro dos padrões. No final agora deu uma distorcida porque eu coloquei no máximo quase o grave. O agudo ficou sempre aqui, ó, no máximo. Eu só abaixei um pouquinho agudo, porque esse tweeter aqui, ainda bem que esse daqui não funciona, porque esse daqui parece que são dois tweeters, ele é muito estridente. Então eu abaixei um pouquinho agudo pra poder não ficar tão forte o agudo. Bom, se você gostou do vídeo, já deixe seu like, se inscrevam aqui no canal, ative o sino das notificações e divulguem o canal aqui no coisinho. E não esqueça de colocar a hashtag estou de boa nos comentários. E outra coisa, eu queria perguntar pra vocês se vocês têm interesse de vídeos de jogos aqui no canal. Porque, tipo, tem no máximo uns 10 vídeos de jogo aqui no canal. Se vocês quiserem uns jogos, vocês deixam aqui na descrição, nos comentários e fala qual o jogo, quantas vezes jogo por mês, por semana, tanto faz. E para você que ficou até o final aqui, vocês vão estar ganhando meu número de telefone. É uma conta que eu criei no WhatsApp. Não me liguem, pelo amor de Deus. Porque eu não consigo atender todo mundo que me liga. A gente pode programar até um dia para se falar por vídeo, mas não me ligue. Vai ter um grupo lá. Na hora que você me adicionar, já manda um oi e eu já te coloco no grupo dos mini systems. Lá eu vou poder colocar músicas com direitos autorais, CDs aqui, DX9, Lilong, Panasonic e muitos outros aparelhos. Então, se você gostou, é isso. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sino das notificações, divulguem o canal e me siga no Instagram que tá aqui na descrição. Então, valeu, falou e...